É isso aí, pessoal, mostrando mais um vídeo aí pra vocês da nossa FZ15. Pessoal, agora eu quero mostrar pra vocês um barulho que ela tá fazendo no motor. Depois de 1000 km rodada, ela começou a fazer um barulho. Eu ainda não fiz a revisão, né? Pode ser que seja por isso. Aí hoje eu vou levar pra trocar, fazer a primeira revisão, troca de óleo, né? Vamos ver se ela volta ao normal. Mas comenta aí se a de vocês é assim também. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem um barulhinho semelhante a barulho de válvula, como se fosse válvula, corrente de comando. E aí, pessoal, e vocês também estão assim? Comenta aí.